Já tinha acontecido esse escalonamento no ano passado, né? Por causa disso, vocês decidiram que era seguro fazer novamente, mas ainda há muitas dúvidas, né? Sim, a gente aqui tem um comitê de gestão dessa crise, tivemos uma reunião, várias reuniões, mas uma grande no sábado, acabou, já era à noite, onde decidimos aí implementar novamente o escalonamento, né, o escalonamento regional. A gente dividiu a cidade, aí, como já tinha dividido na outra vez, em 10 regiões e fecham cada região duas vezes nesse primeiro momento. E aí, como é que está essa questão da divisão para a gente explicar, doutor? Por exemplo, hoje, qual região que está aberta? E aí, nessa região que está aberta, todo comerciante pode funcionar? Por exemplo, a academia de ginástica, ela também pode funcionar? Sim, hoje está parado Vila Brasília, Garavelo, Alto Paraíso e a Zona da Mata. Essas regiões não estão funcionando. Lá pode funcionar alguma coisa? Pode, apenas aqueles serviços essenciais. Hospital, supermercado, coisas, por exemplo? Não, o supermercado também, nesse primeiro momento, fecha. Está respeitando o escalonamento. Entendi. Então, fecha quase tudo. É poucas coisas realmente que funcionam. Clínicas, né? Farmácias, óticas, os restaurantes, só para entregar, transportadoras. Então, poucas coisas que estão funcionando nessas regiões que estão no escalonamento. E nas regiões que estão abertas, por exemplo, o restaurante, ele pode funcionar atendendo aquela capacidade de 30% de receber cliente ou não? Só naquele esquema ou de drive-thru e de pegue-leve? Sim, só pegue-leve. Restaurante, bares e similares, eles não podem receber o público no interior deles. É só liga, drive-thru, delivery, né? Pode recolher no balcão também, mas não pode adentrar e fazer sua refeição lá dentro. Academias, por exemplo, nesse primeiro momento, em nenhuma região pode funcionar, também estão com essa restrição. Entendi. E vocês avaliaram bem, no ano passado, quanto tempo vocês ficaram com esse esquema de escalonamento? Foi algumas semanas, né? E ele funcionou muito bem, nós tivemos aqui índices muito baixos, por isso essa tentativa, né? E como foi dito muito no comitê, e eu estou dizendo sempre, não adianta nada o poder público colocar algumas imposições e restrição de funcionamento das coisas se a população não aderir. Né? A população, ela tem que aderir a esse escalonamento, porque se ficar ainda numa situação pior, tem outra fase do escalonamento. Aí vai ficar cada região 3 dias fechada. Então, a coisa vai só piorando se a gente não tiver aí adesão de toda a população aí de cada região. Procurador, é claro que no decreto existem todos os tópicos, né? Explicando tudo direitinho. A gente recebeu aqui algumas dúvidas. Tem uma dúvida, por exemplo, de um feirante de Aparecida, o João Batista. Quero até agradecer a participação dele. Dizendo, ele vende roupas e ele quer saber se nesses 3 dias, né, em que ele pode estar aberto, se ele pode funcionar, ele como feirante, ele pode ir vender? Nesse primeiro momento, vai ser dividido em filas, né? Filas ímpares e filas pares. Então, ele tem que olhar no decreto qual que é a fila dele e qual dia que ele funciona. Ou seja, essa feira ela funciona, só que não com todo mundo, né? Exatamente. Variação de barraca. Isso, vai tentar diminuir aí o máximo. Outra dúvida que está chegando para a gente, os bancos estão funcionando, está com horário normal, reduzido, estendido, como é que está? Banco e lotérica. Né? Não é regido pela legislação municipal, é só o governo federal. Então, a gente não pode mexer nos horários deles. Entendi. Então, eles estão funcionando normal. Estão funcionando normal em todas as regiões. Agora, procurador, outra coisa. Quando vocês sentaram para avaliar, que a gente sabe que é um momento crítico que a gente está vivendo agora, né? Não só de Goiânia, de Aparecida também. Todos os esforços estão sendo feitos para tentar conter isso, mas vocês avaliaram que seria melhor dessa maneira para impactar menos no comerciante? Claro, já tendo a experiência do ano passado também? Sim, primeiro, a experiência do ano passado é um divisor de águas, né? Que foi muito bem recebida e tivemos aí uma boa aderência da população. O que aconteceu? Nós fechamos aí toda a região metropolitana. Só que o que a fiscalização encontrou? A maioria dos comércios funcionando irregularmente, com as portas fechadas, né, aglomerado lá dentro. Então,
a gente viu que essa forma não ia funcionar. Os ônibus todos cheios da mesma forma. Se os ônibus estão cheios, é porque a população está indo trabalhar. Então, fizemos aí, o prefeito Gustavo Mendanha conversou com todas as categorias pessoalmente e dividiu a responsabilidade. Nós temos, como poder público, uma grande responsabilidade, mas os comerciantes, as indústrias, a população também tem a dela. Então, com esse escalonamento facilita até para a fiscalização também, né? Que a fiscalização vai em determinado ponto, não fica espalhada na cidade, porque a gente sabe que o número de fiscais, ele nunca é suficiente para o tamanho das cidades. Chegou mais uma pergunta aqui também, procurador, em relação à clínica de cirurgia plástica. Cirurgia plástica pode? Não pode. É tá só as urgências que pode se atender. A mesma coisa, consultório odontológico. Não pode fazer aquele atendimento diário, só se for no caso de alguma emergência.